Meus amigos que assistem aqui os vídeos do Chico Museu, olha só, estou aqui bem distante da cidade de Esperantina, Piauí. Eu estou aqui próximo à Malhada do Meio, uma região muito seca. Eu não sei se você sabia, mas aqui o nosso verão começa a partir de julho até dezembro. É sol quente e a vegetação fica assim, seca que você jura que não se recupera. Mas aí quando o inverno chega, no final de dezembro para janeiro, aqui se transforma num paraíso.
E aqui no chão nasce a grama novamente. E é impressionante, porque aí está o milagre. Olhando assim, você jura que essa mata não se recupera nunca, porque ela aparentemente está seca, seca, seca. E aqui é uma região que tem muito ainda os pássaros, os animais. E eu estou visitando aqui, vou visitar um minador debaixo de umas pedras. Acabei de falar que aqui é uma região muito seca, mas há esse milagre da água que jorra debaixo das pedras. Agora, infelizmente, algumas pessoas caçam, matam os animais. E aí, num período desse aqui, que é seco, onde tem água, um pouco d'água, é presa fácil para os caçadores que não tem dó, não tem piedade. E mete bala nos animais que chegam morrendo de sede. Olha só, esta aqui que está verde é a famosa amburana. Inclusive aqui tem muita amburana. E aqui barulho só dos pássaros e cigarras. Estamos aqui no mês de dezembro, é o período que as cigarras começam a cantar e muito. Tem até aquela história, qual é o cigarro morre queimado e a cigarra morre cantando. Bem legal. Avisar que aqui tem onça. E olha que eu estou sozinho aqui no meio dessa floresta aqui, bem distante de casa, viu? Eu vou filmar para vocês aqui o que é uma tucaia. Como é que as pessoas fazem para, infelizmente, matar as aves? Como estamos vivendo aqui o período seco, que é o período de julho a dezembro, é muito seco aqui na região. A água fica totalmente escassa. Então aqui, por milagre da natureza, entre umas pedras, jorra um pouco d'água. E aí, para os sedentos, os pássaros, os animais, eles vêm para cá. E aí é o seguinte, vira presa fácil para os caçadores, que mata os coitados. Eu vou mostrar para vocês o que é uma tucaia. Aqui passa um riacho. No inverno aqui é um paraíso, mas aí temos dois lados. É o inverno e o verão. Então é o seguinte, estou chegando aqui onde tem essa água. E lembrando, hein? Uma época muito seca, seca, seca. E aí a natureza sempre dá um jeito de resolver esses problemas para os animais no geral. Olha só, aqui está. Não queira saber da quantidade de pássaros e animais que vêm beber desta água. Que maravilha! Debaixo de umas pedras, numa região muito seca, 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 seca. Então aqui vem muita juriti, rolinha, para sobreviver desta água. E aí o que os caçadores fazem? Arranja um monte de galho de pau, folhas verdes, aqui é porque já secou. E aí ficam aqui dentro esperando. Na verdade a tucaia é uma casinha. Ficam aqui dentro esperando os sedentos chegarem. E aí veja só, da tucaia para onde os pássaros chegam é muito próximo. E aí já imagina o final para esses coitados dos pássaros, das aves e dos animais. Então é o seguinte, a partir de agora eu vou ficar aqui dentro. Eu quero pegar umas imagens para ver o que chega aqui. Lembrando que eu estou só. Nesta região também tem onça. Mas eu espero que nada aconteça. Agora eu vou entrar na casinha aqui. É um esconderijo. Tem um calango aqui. Algumas penas de juriti
mostrar aqui o calango novamente. Ei, calango, tudo bem? Olha só, nesse momento estou dentro da casinha, aguardando. O que vai chegar aqui? Olha só, vou ter que ir embora porque chegou aqui algumas rolinhas, algumas juritis, mas ela desconfia, já sai voando logo. Ou seja, era só para mostrar para você o que é uma tucaia, como os caçadores fazem para poder, infelizmente, matar as aves. Então, você acabou de assistir esse vídeo, é um simples vídeo só para você ver como é que é a famosa tucaias. A famosa tucaia que é usado para esperar os animais. Que façamos uma reflexão que não vale a pena matar os seres vivos, porque eles também querem viver assim também como nós queremos. Segundo as pessoas mais idosas relatam, que nem nas piores secas que o Piauí já teve, esta fenda aqui sempre esteve com água aqui. É coisa da natureza. Imagina um período desse seco, se as aves, os animais não encontram um lugar assim, como é que vão fazer? Porque fica muito difícil encontrar água aqui próximo. E é por isso que estou gravando esse vídeo, porque aqui, como acabei de dizer no vídeo, é um lugar que não se tem notícia de que um dia ele secou. E muito obrigado por assistir esse simples vídeo e até mais.